meus amigos e minhas amigas. Tudo bem aí com vocês? Comigo tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento Luiz Antônio, aqui no estado de São Paulo. Gente, olha, o vento da goita aqui. Tá friozinho, apesar de que o sol dá uma aquecida, né? Eu tava nos nervos aqui, olha. Tava aqui um veneno de raiva. Logo cedo, mas agora já fui melhorando os ânimos aqui, graças a Deus. Olha onde é que a gente tá. Vocês já repararam, né? Isso aqui é uma balança, gente. Uma balança, ó, da rodovia estadual, né? Nós estamos aqui porque, adivinhem. Olha isso aqui, notificação. Notificação porque não foi por excesso de peso, mas sim por excesso de comprimento. Vocês acreditam? Pura lasca, né? Aqui, ó, o Promessinha. Lindão, né? Que tá limpinho. Mas olha, gente, é tudo pra incomodar, sabe? O motorista aí, olha, complicado. É lei em cima de lei. Se não é uma coisa, é outra. É pura lasca. E aí vem mais um, ó. Olha aí como é que tá. Ô, Promessinha. Oi, positivo. Pode? Achei que veio por excesso de peso, não era que tava vazio. Achei que era excesso de comprimento. Mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ajeitar aqui. Deixa eu colocar. Deixa eu tirar esse. Essa jaqueta, gente. Não consigo dirigir de jaqueta. Deixa eu por aqui. Acender essa luz. E mostrar o negócio aqui pra vocês. Que, ó. Essas coisas assim, sabe? Que deixa a gente que desestressa. Olha, o pessoal vem, conversa. Muita gente boa. É bacana, sabe? Porque no mais, gente, você tá doido. Aqui, Luiz Antônio. Deixa eu mostrar aqui embaixo pra vocês. Limite de regulamento 18,60 metros. Esse é o permitido no estado de São Paulo para você rodar 18,60 metros, cavalo e carreta no toco, tá? E o nosso está dando 18,85 metros. Olha só, não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Aqui, eu acho que dá, né? Então, gente, aí fomos autuados. Não informei CNH, porque não precisa. Só que os documentos, né? Mais ou menos dá uns R$180 o valor da multa. Não é muito, só que é incomodação, você perde tempo. É complicado, viu? Você tá doido. Não é muito, mas também é o dinheiro, né? Que a gente poderia estar investindo em outras coisas e tem que pagar multa. E as rodovias, né? Daquele modelo. Não é aquelas coisas não, viu? Não é tão boa assim. Agora bora pedalar a bicicletinha. Vou mudar vocês aqui de ângulo novamente, que senão daqui vocês vão cair. Aí novamente, né? Só ajeitar aqui. Você tá doido? Queira ou não queira, lá vai 40 minutinhos, né? Que nós poderíamos já estar bem mais pra frente aí. Mas tá bom, Deus sabe de todas as.
essas coisas, né? A gente não pode reclamar, é só agradecer. Muitas vezes pode ser livramento, né? Então... ai! Batendo tudo aqui em vocês! Isso que eu passo devagarinho, ó. Aí no Sumaré, mas eu não sei se descarrega hoje ainda. Tomara que sim, né? Eles pediram ontem ali pra gente chegar ontem mesmo até meia-noite. Ah, mas é puxado. Dá não. Só pra hoje depois do almoço. Porque a gente tem bastante coisa, né, gente, pra fazer. Tem os vídeos pra fazer, acaba demorando mais pra mim passar os vídeos, eu tenho que parar. Demora pra caramba, porque a internet pra lá é muito ruim. Fora o que acontece no dia a dia aí, né? Então, quero ou não queira, você acaba perdendo tipo de 1 a 2 dias aí na estrada só pra fazer outros trabalhos, né? Não que eu esteja reclamando, jamais, por favor. Só que tem pessoas que entendem errado, por isso que eu vou falando aí pra vocês. Ai, meu Deus, agora eu perdi até o PTT, olha. Bom dia, Paquita. Bom dia, quem que tá por aí? Aqui é o Edson da Transmas, Nove Eixo, positiva? Positiva, bom dia, um braço respeitosamente aí do Edson. E agradeço, viu? Por saber o que riar aí, deve estar seguindo ali as redes sociais, Pose. Positiva, eu tava assistindo um vídeo seu ainda, seu dele ainda ontem, assistindo lá no Jundiaí, eu tava vendo lá, positiva? Positiva, TKS, viu? Agradeço de coração aí, tá bom, Edson? Papai do céu sempre abençoe aí. Fiquei agarrada ali na balança agora. Pura lasca, viu? Se não é excesso de peso, é excesso de comprimento. Dá pra você? Ah, essa balança aqui no Isotório é complicada, hein? Aqui é bucha. A sorte que tá fechado do lado, que tá fechado. Por isso que eu vim aqui, né? Tem um desvio que tem ali na casa de chão. Mas desvia, que não pode passar aqui, que dá excesso entre eixo. Ah, positivo. Então, eu fui ficando ali, ó. Meu também deu excesso de comprimento aí, ó. Pura lasca. Ah, dá uma raiva, né? Porque daí você quer apressar o negócio e vem um troço desse e enrosca, ué. Tá louco. Mas tá bom. Vamos que vamos, né? Pedalando a bicicletinha aí, Pose. Positivo, pessoal aí de São Joaquim da Barra. Eu tô gravando aqui, olha, já deixo um salve aí pra vocês, tá bom? Ah, que pena que ele não tá copiando, mas ele vai acompanhar no vídeo. Positivo, TKS, viu? Agradeço de coração pelas palavras amigas aí, ó, tá? Vai na paz aí, que Papai do Céu abençoe sempre. E Edson, fica com Deus, tudo de bom. Ô Paquita, Zé da Estrada por aqui, bom dia. Bom dia, rei da estrada? É, valeu mesmo. Ah, Zé da Estrada, positivo. Bom dia, um braço respeitosamente. Nós mesmo por cá, pedalando aqui, Pose. Pensei que era o rei da estrada. Positivo, sentido capital aqui. Você tá, passou os contra? Não, tô parado pela coisa do S. Aqui, acho que eu vi o seu baú passando ali. Caramba, agora eu não fui reparando do outro lado, mas provavelmente que sim, viu? Ah, positivo. Então é você aqui? Positivo, nós mesmo por cá, olha. Ah, mas que desfavor. Um abraço, minha gata. Vai com Deus aí. Deus que abençoe você na
abençoe você também aí, tá bom? Fica na paz aí, ó. Tudo de bom. Positivo. Vou ter que dar certo, a gente bate uma foto. Eu te acompanho no Instagram, hein? Pose, agradeço. Agora você tem que acompanhar no YouTube também ali, ó. Eu tô gravando aqui, isso vai aparecer lá no YouTube, Pose. Aí sim, Paquete. Muito obrigado, Deus abençoe você. Um abraço. Foi bom falar contigo. Pose, satisfação é toda minha aí, ó. Fica com Deus também. Abração. Tudo de bom. Reportation aí, ó. Não sei se o Zé da Estrada foi copiando aí, Zé. Tá pesando dos dois lados aí, tá bom? Tá positivo aí, acho que tá aqui em farol da afastamento aqui. Tá bom, Paquita? Bom dia, um abraço. Deus nos abençoe aí no nosso carreiro. Eu por aqui, a escapada da minha, que é a Rinaldo. Aí da segunda região ali, positiva. Positivo, Donaldo. Bom dia, um abraço respeitosamente aí também a vossa pessoa, tá bom? É nós mesmo, aí a procedência ali do Santarém e bicadinho agora aqui pra segunda parte aí do São Paulo. Aí fazer o descarregamento e bicar ali pra quinta região ali, porque TH de sossego, Pose. Pessoa mais uma vez, tá? Fica com Deus, e que o Papai do Céu sempre te abençoe, tá bom?